merito a ti? Plus merito è uno costante di más ideal che il governo di Corsol per buta per Corsol e ciò che è un riconoscimento alla cittadina anche per la llega di trana beneficio della comunità. Quindi noi vogliamo che lo mese da esempio anche per più más tipo di costante, non solamente plus merito, ma altro tipo di costante che può dare più realce da altro tipo di dinero anche che si trova nella nostra comunità. Che aceptación tem balde inocente, né? Mira, quero que a aceptação balde inocente é um hopi hopi grande, mirando o interesse que tem e também acercamento na comunidade, bem seca boa para buscar informação, riba e cruz e mérito, e que quando a mesa é assim, para não por guardo, lá que nós visa coronar que cruz e mérito. Quem também dá remarque para um cruz e mérito? Na remarca também é uma pessoa que durante o ano não traz o lombo a tudo o que está no benefício da comunidade e que atrai no desenvolvimento de Corsol. E agora que principalmente nós temos um Corsol novo, vou também ter uma vista para aqui que estava no lugar do passado. Essa é a primeira remarca e a gente de uma ou outra maneira a prova que não tem interesse personal, mas interesse de comunidade na disposição. Que mal compreendimento por ti rondou de conceito de cruz e mérito? É o que por ti, por ti, rondou de cruz e mérito, por ti mal compreendimento, é hecho que tu rende daquele nada meritório, então se é saque não sale nada um favor, é se propone com ele de sentir seu mês defraudar. Por sobre ele, não por valorar o trabalho de quem tu rende, mas o que vou valorar e assim, por ti que saca. E reconhecimento aqui. Como nos por promover de nossa comunidade e nosso futuro geracional? É importante para nós promover isso aqui de uma tal maneira que a minha gente não me seja consciente do que está fazendo trabalho no meritório, está trapa isso aqui no benefício da comunidade e está puxando também para estimular outra gente para também fazer esforço para entrar trabalho no meritório no benefício da comunidade. Mirando tu reai na comunidade relativa de experiência que projeto aqui. Evalua isso aqui, Urato. Ora, me mira, aí na experiência atrás de cruz e mérito, principalmente a evaluação de gente, me percebi isso com o Hopibia, o conceito de gente para chegar na cruz e mérito, oficialmente apresentar gente, não tem tudo informação. E esse é o que a informação que a gente manda não está completamente detalhada e por tem consequência para o escolhimento de uma pessoa, sim ou não. Se ele não escolhe, traz uma definição correta, maneira de ter um plano, me dá que a agricultura ainda tem uma oportunidade. O trabalho mesmo estava fácil ou difícil? Nenhum dia trabalho de escolhimento não está fácil, por favor, não pode valorar o trabalho de gente comparado com outro gente. Cada quem tem um outro feeling, um outro determinação para qual ela faz o trabalho, não pode valorar isso. Pero lo que sí que tengo un rol importante es que vos me tenés cuenta que hay diferentes áreas de trabajo que abordan así. Entonces, mientras quieres en Anan, vos también estás un poco difícil para que vos no tengas satisfacer el área que vos estás a representar. Vos me puedes satisfacer un área que te beneficia al país. ¿Tú eres Anan a compilar hobby información de hobby persona que hace trabajo meritorio para Corsol o para Antillas? Kiko, nos tengo hace que documentación aquí. Me te quiero que aquí nos tiene una oportunidad única de documentar y toda la historia aquí de trabajo que abordo así meritoriamente, no solamente para Corsol, pero también para Antillas. Y así en el futuro nos publica esa aquí com todo o lucro e detalhes para a geração nova para o saco, não para o uso e a experiência dentro do trabalho agora e do passado, no benefício do país. Dentro da pessoa que vai topar, que você vai nominar, ou que não vai nominar, ou que não vai nominar, vai topar o role model para o país, Corsol? Mesmo assim, isso tudo é que o avaro saca o role model. Por isso, se não o avaro saca, não está em nada, por sobre não há esforço, sacrifício grande. O que gente aqui estava a ter um problema não personal, problema não familiar, problema não financeiro, para não cumprir com a meta. Então, para mostrar, sei, no povo, me dá querer, não por ti, mas me mostra que
sem nem tampouco é outro objeto que não posso trabalhar, da coisa que não posso trabalhar, de dar um rene positivo na benefício da sociedade. Com o país corso, por saca mais benefício por de atividade aqui? O país corso por saca roupa benefício de atividade aqui, de maneira que nós sabemos primeiramente a documentação de rene na nossa turma como modelo, como rene com a cruz e mérito, e se pagar na ajuda. Também a juventude, a informação e a banda de aceita também que quer conosco de promover a gênero aqui num nível muito mais elevado. Por exemplo, tem outro tipo de atividade, esta atividade turística, por promover a gênero aqui. Na Barbados, por exemplo, não tem um plaza completo de heroína de Barbados. Tem tour, mas tem tour ângulo de país. Então, a gente quer ir caminhar conosco promover e na que curanta virá imortal de nossa comunidade. Na onde nós vamos posicionar cruz de mérito? Nós vamos posicionar cruz de mérito como onde é distinção de mais elevar a comunidade por oferecer um rende ou a sacrificar seu mês para o povo. Que mensagem você tem para o povo de Curaçao? É uma mensagem importante que eu quero que o povo de Curaçao está que nós, como cidadãos, não nos mira sem. Nós nos mira que nós nos traga para uma geração nova. E para agora nós vamos ver o mundo aqui, nós temos um legacy atrás, caminhando depois vir atrás e mira. E sabe que estava louco, como o William Alaga, para o povo de Curaçao.